Bom dia, crianças! Hoje teremos aula de natureza e sociedade. Vamos falar sobre uma coisa muito importante: o respeito. Vamos prestar atenção na aula. Você já pensou que num mundo tão grande, habitado por bilhões de pessoas, não existem dois seres humanos iguais? Uns, por exemplo, são bem magrinhos. Outros são mais gordinhos. Alguns são altos, outros são baixinhos. Eu sou criança, tá? Alguns têm muito cabelo, outros nem tanto. Pindalolas. Alguns são negros, outros amarelos e tem os vermelhos. Tem gente que gosta de criar arte. E tem gente que só faz arte. Ih, não sei. E ainda tem os que gostam de inventar coisas, os que gostam de esportes e os que gostam de andar com autonomia. E caso um dia você cruze com alguém muito diferente de você e dos seus amigos, sorria, estenda sua mão, pois todos somos diferentes e isso é muito legal. Com respeito, preocupando-se em não ofender os outros e tolerância para aceitar opiniões diferentes, as diferenças não trarão mais divisão, apenas união e um mundo mais feliz. E sabe como eu sei disso? Porque eu sei tudo sobre o que é ser o diferente da turma. Atividade de hoje: vamos fazer um desenho de um mundinho muito feliz, cheio de respeito e tolerância. Mande um desenho bem bonito para a Proalê. Um beijo! Até amanhã!